beleza, gente? Tá começando mais uma live do nosso amigo Icachorro. Hoje fica por conta dos mineirinhos do forró. Ô, pressão, vamos dançar, gente! Ô, pressão! Hoje com a presença. Tá bom? Pois é, vamos pra aí. Alô, Denis Nelore! Você quer?
piriguetinha, toda empinadinha, toda empinadinha. A Mariette, uma piriguetinha, ela chega no forró prendendo a linha. Blusa vermelha, saia rodada curtinha, toda empinadinha, toda empinadinha. As pelas brancas, ela vai ficando louca, chapalha bebendo toda e não para de dançar. Os amigos aí, pressão, é Mineirinho na sua casa hoje. Vamos lá sair. E hoje Mineirinho conta com a presença do Nena Gomes, que vai fazer participação com a gente, hein? Vai, é danado. O Mineirinho é porradão, é alegria, você vai dançar. Remexe, menina, dança sem parar, com essa baita bagaceira, você vai dançar. Ziriguidum pra lá, ziriguidum pra cá, vem no compasso dessa dança, você vai dançar. Ziriguidum pra lá, ziriguidum pra cá, vem no compasso dessa dança, você vai dançar. O Mineirinho é porradão, é alegria, você vai dançar. Remexe, menina, dança sem parar, com essa baita bagaceira, você vai dançar. Ziriguidum pra lá, ziriguidum pra cá, vem no compasso dessa dança, você vai dançar. Ziriguidum pra lá, ziriguidum pra cá, vem no compasso dessa dança, você vai dançar. Ziriguidum pra lá, ziriguidum pra cá, vem no compasso dessa dança, você vai dançar. Ziriguidum pra lá, ziriguidum pra cá, vem no compasso dessa dança. Beleza, gente? Ui! É Mineirinho do Forró, ao vivo na live do Ica Show. Beleza, beleza aí. Beleza, gente? Até a todos, nosso boa noite aí, o nosso muito obrigado a vocês que abriu as portas da sua casa pelo celular para os mineirinhos chegar na sua casa aí, tá bom, gente? O nosso muito obrigado mais uma vez, nosso amigo Ica Show, pelo convite. Os mineirinhos vêm aqui mostrar um pouco do nosso trabalho para vocês aí, beleza? E hoje, contando com a presença aqui de um dos maiores churrasqueiros da região aí, Denis Nelore. Figuraça, figuraça. Esse é gente boa demais. Ainda trouxe um grande amigo, cantor, Nena Gomes, que vai fazer uma participação com nós hoje. O Nena já esperava que ele tivesse vindo aqui hoje, que ele viesse outra cá hoje. Porque eu falei com ele hoje cedo, ela estava me cobrando uns peixes aqui, mas esqueceu que no mercado tem uma peixaria, tem que ver o peixe de lá. Não trouxe, não? Os peixes de lá da terra dele é mais gostoso. Aí, tô falando? De lá é melhor. Mas o Denis foi surpresa. Eu já venho falando com o Denis um tempão que ele tá sumido, né? Mas hoje foi surpresa, ele apareceu aqui junto com a gente aqui. Beleza. E bom demais. Moçada, sejam bem-vindos a mais uma live Ica Show Sertanejando aí, né? Sejam bem-vindos, acompanhem bastante, curtam bastante, comentem bastante aí, mandem bastante figurinha, que eu gosto bastante de figurinha. Cheguem pra cá pra gente cantar bastante, fazer bastante forró hoje aí com os mineirinhos do forró, essa rapaziada que eu amo de coração. Beleza? Bora de mais música, daqui a pouco a gente conversa mais um pouquinho.
Beleza, aí, vamos lá, gente. Beleza, vamos dançar forró. É, menininho forró. Cinco da manhã, um dia amanhecendo. Na pista ainda tem cavalo correndo. Um litro de treia já foi o terceiro. Já tô muito louco, tô pra lá de vez. Procurando área pra ligar pra ela. Mesmo sabendo que ela não vai me atender. Tô na vaguejada, mas tô dente nela. Ô vaqueiro pra sofrer. Jurei na vaguejada, eu jurei. Quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. A saudade da morena, chorei. Na vaquejada eu chorei. Quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. A saudade da morena, chorei. Oh, saudade que eu tenho da morena. E na vaquejada eu ando chorando. Cinco da manhã, um dia amanhecendo. Na pista ainda tem cavalo correndo. Um litro de treza foi o terceiro. Já tô muito louco, tô pra lá de ver. Procurando área pra ligar pra ela. Mesmo sabendo que ela não vai me atender. Tô na vaquejada, mas tô dente dela. Tô vaqueiro pra sofrer. Jurei, na vaquejada eu jurei. Quando tocou a nossa música, lembrei. Eu quero ser. É. Eu quero ser um bumbum de bumbum. Vindo com a loura vaquejada. Já deixo minha senha preparada. Eu vou botar na boiada do jeito que ele ensinou. Eu quero ser um bem querido bumbum. Vindo com a loura vaquejada. Já deixo minha senha preparada. Eu vou botar na boiada do jeito que ele ensinou. Sapato tá de fora no lugar. Pra começar a brincadeira logo cedo. E a vida de um homem desse jeito, meu amor não conhece, então eu vou lhe apresentar. Por lá quero ver por rolar no chão. Num caminhão cê vem rolar comigo. Rolando um beijo seus braços, tá sorrindo, esquece tudo, vem morrendo e viver sabe da comigo. Rolando um beijo seu braço, eu vou sorrindo, esquece tudo, vem morrendo, viver sabe da comigo. Eu quero ser um bem-vindo bumbum. Vim por amor na vaquejada. Já deixo minha senha preparada. Que eu vou botar na boiada do jeito que ele ensinou. Eu quero ser um bem-vindo bumbum. Vim por amor na vaquejada. Já deixo minha senha preparada. Que eu vou botar na boiada do jeito que ele ensinou. Eu vou voltar naquele jeito. Eu quero ser um bem que nem vovô. Viver por amor a vaquejada. Já deixo minha senha preparada. Que eu vou botar na boiada do jeito que ele ensinou. Eu quero ser um bem que nem vovô. Viver por amor a vaquejada. Já deixo minha senha preparada. Que eu vou botar na boiada do jeito que ele ensinou. Sapato vai fora no lugar. E a vida que um homem desse jeito, se meu amor não conhece, então eu vou lhe apresentar. Por lá quero ver por rolar no chão. No caminhão cê vem rolar comigo. Rolando um beijo em seus braços, eu vou sorrindo, esquece tudo e vem correndo. Viver sabe da que eu vivo. Rolando um beijo em seus braços, eu vou sorrindo, esquece tudo e vem correndo. Viver sabe da que eu vivo. Eu quero ser um velho que nem vovô. Viver por amor a vaquejada. Já deixo minha senha preparada. Que eu vou botar na boiada do jeito que ele ensinou. Eu quero ver o meu vovô. Vive por amor a vaquejada. Já deixo minha senha preparada. Que eu vou botar na boiada do jeito que ele ensinou. Ô, paixão!
É o Mineirinho do Forró. Falando de amor, o Cruzeiro. Beleza, gente. Alô, galera de casa aí. Alô, dona Shirley. Alô, Tim, dona Rosa. Ah, como eu quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como eu quero te abraçar loucamente. Olha dentro dos seus olhos e dizer: eu não vivo sem você. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tento fingir, mas não dá pra esconder. Ai, eu sonhei com as noites vagas com seu amor. Provei, sondei. Beleza aí, gente. Ô, trem bom, hein? Ô, Wagner, vamos deixar um convite pra essa galera que tá em casa aí, vamos? Simbora. É, lembrando vocês aí, gente, próximo domingo é dia 7 de abril, né? Nós estaremos lá no Clube do Cavalo, em Itatiaia. Manda um grande abraço aí, nosso amigo Mineiro do Forró, Rafael Mineiro do Forró. Falou que vai estar por perto lá. Manda um grande abraço, nossa amiga Shirley, uma das maiores bailarinas aí do sul do estado. Aí, tá, lá, tá na live aí? Alô, Shirley Oliveira, ei, trem. A Shirley, mandou um grande abraço pra mãe dela, dona Rosa. E o esposo dela, o Dinho. É, gente boa demais da conta. Rapaz, o Dinho leva os mineirinhos até onde a gente não vai, você acredita? Ele fez uma foto da gente, coloca na camisa. Mesmo que a gente não vai nas festas, mas ele leva nós. Né, Wagner? Se ligar o microfone, sai a voz. Esse, né? Meu irmão é danado, né? Né? É terrível. Vamos cantar um gado aí. Alô, compadre Rafael. Aquele abraço aí. Tá perdendo hoje, rapaz. Fala, Rafael. Um abração, Dindim. Francisco tá aqui curtindo, ó. Já pediu danado, que quer uma percussão agora, hein? Que é teclado, sanfona e percussão, hein? Não, ele falou que é guitarra. É, guitarra também. Ele falou que é guitarra. É o Dondon. É o Dondon. Ele quer tudo. Ele quer uma banda pra ele. Moleque, tá ligado nos 220 aqui. E agradecer aqui a presença do nosso querido Nena, que tá junto com a gente hoje aqui. E o Denis, né, cara? Além do guitarrista top de linha, o cara faz um churrasco fora do comum. Eu quero ver. Galera... Tem guitarra aí, não tem? O churrasco tem guitarra aí. Esse cara tem guitarra aí. É excepcional. Tem. O Denis é por aí. Então. Tem guitarra aí. Até o prego tá feliz quando ele chega aqui. O prego fica feliz. Bora demais, gente. Galera. Manda um abraço pro Pressão do Forró assistindo a gente aí. Galera chegando com a gente. É a Michele Gonçalves. Alô, Michele, um abraço. Rapaziada, daqui a pouquinho a gente manda mais abraço. Alô, Vitinho. O Vitinho tá aí, mano velho. Nayara Coutinho, tá junto. Mariana Coutinho. Paulo Jorge Vieira, o papai do Gaspazinho. Danado. Roberta Mesquita. Um abraço pessoal lá da Ponte Funda, que eu gosto demais. Tá bom? Vamos lá então, de música daqui a pouco a gente manda mais abraço pra galera aí, tá bom? E tem sorteio hoje aí, moçada, fica ligado aí, hein? Vou ficar bebi, não tô nem aí se eu cair. Bebi, bota a cachaça pra mim. Eu vou ficar bebi, não tô nem aí se eu cair. Bebi, bota a cachaça pra mim. Beleza, gente! Vem,
Francisco. Tá lá só no toque dó. Alô, Kleber Moreira, um abraço aí. Cabeça quente, briguei com o patrão. Me deixo destacado, fui despedido sem nenhum tostão. Vou beber e chorar, mas graças a Deus, a branca som deu. Vou ficar bebi, bebi. Não tô nem aí, sou caí, bebi, bebi. Cuida de mim, eu cuido de ti também. É Guarabara.
aniversário, vem, vem se juntar com seu neném. Vem Guanabara, vem, vem, vem Guanabara, vem, cuida de mim, eu cuido de ti também. Quando eu te vejo, me
vem. E tu és uma arte que Deus desenhou. Beleza, gente? Pode compartilhar essa live. E hoje tem vários sorteios aí. Valeu? Alô, Bianca Caetano, um abraço aí. Vai, Caetano! Beleza, gente. Gente, como que é bom poder estar na casa de vocês aqui e fazendo, agradando um pouquinho, né, Wagner? Mesmo que a gente não estiver agradando, vai compartilhando. Vai passando, então, vai falando muito. Ó, vai compartilhando. O Francisco tá gostando, hein? Olha lá. Francisco tá danado. Francisco já apareceu na live, tá aqui aplaudindo. Alô, William Jacinto, tecladista lá dos meninos do Boteco dos Amigos. Tá aí? É o único que não bebe lá, ele. Aí não bebe, não. Não bebe. William não. Bebe de jeito nenhum. William, falou que tá top a parada, alô? Beleza, William. Michele Gonçalves, um abraço. Nayara Carvalho, um abraço. Shirley, alô, Shirley, um abraço, Shirley. Obrigado pelas palavras aí, Shirley. Você mora em nosso coração. Alô, Aparecida Rocha. Kleber Moreira, lá de Goiânia, assistindo a gente aí. Um abraço, falando que é a melhor live do Brasil. Nós vamos chegar lá, Kleber, uma hora dessa a gente chega. Já estamos começando a ser reconhecido aí, já tá ficando bom o negócio aqui. Obrigado por tudo aí, o Kleber, grande amigão aí, tá lá em Goiânia assistindo a gente. Paulo Jorge Vieira, um abraço. Alô, Joana não Costa. Não vale nada esse Paulo, Paulo Jorge. Faz broa só pro Mineirinho, não me chama não. Guaraciara Cândido, um abraço. Rapaziada chegando aí, vamos curtir, comentar, compartilhar. Hein? William? O William é o lá do Boteco dos Amigos. É o Kiko. É, quase não bebe nada. É, ele é danado. Elis Vieira, um abraço aí. Eu quero Elis. Saber o Denis se a churrasqueira já tá acesa aí. O Denis tá aqui só tomando conta, só aqui ajudando. Daqui a pouco nós vamos virar a câmera para lá, gente, para vocês verem. O outro lado. A gente tava sentindo a saudade da nossa TV. O outro lado da moeda. Ô, William, quando você vier aqui não vai ter mais pinga. O que é a coroa? O William, quando vier aqui, não vai ter mais pinga, não. O Denis tá aqui mandando tudo. Nossa. Ele e o Rafael Viana, Pentelho não veio hoje, né? Rafael nada. Neves, meu compadre, seu compadre também, né? Alê, o Wender Vieira. Alô, Wender, é o irmão vale do Gaspar. Não. Não vale nada show também, não. Esse aí vai ser pai, rapaz, tá sabendo, né? Vai ser papai. Tá lá, o homem tá. Vai ser papai. Agora, só falta o Gabriel. Depois nós vamos mandar um bocadinho pra você o orçamento aí, como é que gasta uma criança, um menininho, tá? Não, você não fica assustado. Não assusta, não. Mas é gostoso, você vai adorar, Eder, é bom daqui demais. Daqui a pouquinho tem Nena Gomes aqui com os mineirinhos de forró. Ah, com certeza. Vai ter, ó. Silvana Silva, é Mariana, né? Coutinho, é bom. Rosiane Nogueira. Olha como é que tem gente aqui, graças a Deus, tem bastante gente. Obrigado por estar junto com a gente aí. A Tainara Fabiano, um abraço aí, obrigada por tudo, show de bola. Muita gente chegando. Beleza, Nandia aí. Santos, a Léo, o sanfoneiro. Como é que é o negócio aqui? Vamos voltar que eu não deu pra me ler aqui. Cadê? Onde que ela foi? Mas, nossa, é até agora que a esposa apareceu? Clara Regina tá aqui. Vixe Maria. Queria ver o que a patroa do homem. Olha, coloca o nome dela nesse negócio de sorteio aí, que a mulher é braba, hein? Se não colocar nome isso aí, dá ruim lá. Ela não gosta de perder, não. Rapaz. Tá doido pra ganhar uma botina depois. Eu também contava um, dois, três, sorteia de novo. Era rapidinho. Sorteava tá assim, um, dois, três, já sorteia. A Nandinha Santos falou assim: aí, Léo, o sanfoneiro que toca percussão. Entendi nada. É a patroa de alguém aí. Que trem. Vai chegar em casa e vai dormir na rua. Olha o Francisco, ele vai aparecer aí. Vamos lá de música mais aí. Vamos lá de música. Simbora. Alô, Liebert Lima, um abraço, Liebert. Tá mandando bora nas pazes desse teclado.
Alô, Cláudio Valente. Segura pra você, Barbosa. Thompson. Eita, irmão. Uma das mais pedidas na região. Mandei fazer na Europa, não demorou pra chegar. Uma barquinha de ouro do meu amor passear. Ensinei de tudo a ela, dirigir e navegar. Dizia das serras bravas, das maré forte do mar. Beleza, gente. E o Brasil está com. Vamos só, vamos só. Ensinei ela a tirar de fuzil metralhadora. No combate de uma guerra, será ela vencedora. Ela é de boa gente, de família justiceira. É a filha de um tenente da Marinha Brasileira. Ensinei ela a tirar de fuzil metralhadora. No combate de uma guerra, será ela vencedora. Ela é a filha do tenente da Marinha Brasileira. E agora, meu bem, nunca vai me deixar. Porque eu passaram aqui lá, tremeu, hein? Tá falando aqui, ó. Ui! Obrigado, gente. Eu tava com o oceano de gente lá. Obrigado pelo carinho de sempre. Ele forró. Olha a Rosinha Nogueira. Vem com pica, pau na madeira. Vai brincando, vai brincando. A saudade no meu peito vai sangrando. Eu estava aqui sozinho e você apareceu.
pela saudade. Ô, primão, vamos dançar só. Hoje me bateu uma saudade de você. Tenho que lutar com a dor no peito e te esquecer. Só pra
aqui de cada coisa pra você curtir nosso trabalho. Tá bom, hein? Eita. Vixe, Maria. Castilha aí, gosta. Sabe ela qual ela gosta? Ela gosta de qual? Meiga Senhorita, Meiga Aviãozinho. Cara, ela adora Meiga Senhorita. Que ela gosta. Menino de vó? Alô, Cleber Moreira da Silva, um abraço, meu irmão. Denis Lenório mandando aqui o motoqueirinho mais famoso. A figura mais famosa. Vamos fazer o menino de vó. Vamos fazer. Maria Isabel Manoel, um abraço, meu irmão. Tamo junto misturado. Beleza. O Francisco é o nosso mascotinho, tá aqui. Danado, já apareceu ali hoje, já foi lá, já se apresentou hoje. Ana Lu Carvalho, o menino tá ficando tão bem. Tá terrível, moleque. O molequinho tá danado aqui. Ô, gente, é que você está aí do outro lado aí, você tá vendo só o lado da cara aqui, você não tá vendo o lado da coroa. Mas o moleque é danado, hein? Ele troca uma música, ele tá aplaudindo, ele quer ir lá de novo, já pegou a panderola do Vinícius, já tomou Deus pra ele, já cada perdeu. Cada dia Vinícius. Mais ele, ó, esperto demais da conta, hein? Acho que já dá pra comprar o passe. O Vitor pediu vocês mandar um abraço pra Aurora. Aurora? É. Aurora, Aurorinha. É. Ah, Totoca, tá lá na casa de mãe lá. Alô, Totoca! Ô, Edmar, você pode vir pra cá marcar o horário pra nós fazer outra live aqui. Então, você, o Nena, que já aqui atrás, já convoquei ele aqui. É ele, o Denis já tá convocado lá aqui. Se ele. Nós vamos descer o. Tá convocado aí pra aparecer aqui na telinha. Vambora, gente. Olha. Ô, Shirley, você pediu, a gente vai cantar então. Vamos fazer? Alô, Nayara Carvalho, um abraço aí. Eita, então. Bora então. Alô, Francisco, é agora, hein? Você quer ir lá no menino de vó? É assim? Vamos lá, vamos fazer pra ele assim. O menino de vó vai deixar vovó. O menino de vó vai deixar vovó. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar, vovó. Vai deixar, vovó. Agora vai, hein? Olha o menino de vó aí. Vai deixar, vovó. O menino de vovó vai deixar, vovó. Vai deixar, vai deixar, vai deixar, vovó. O menino de vovó vai deixar, vovó. Vai deixar.
o Francisco. Ô, Bando, o ditado até mudou. É aqui que o filho aparece e o pai chora, você viu? Vai vendo. Hein, Wade? Tem idade pra aguentar essas coisas mais, não, Jesus. Obrigado, Neirinho. Aí sim, cara. É. A pessoa que gostar do meu filho ganha meu coração fácil. Obrigado, fácil, nada. Eu tô achando que nós já achamos mais um componente pros meninos. Vamos arrumar um jeito aí. Não, não tirei de mim, não. Vamos arrumar alguma coisa. Deixa eu cantar comigo. Pro Chicão fazer aqui com os mineirinhos do forró, né, vai? Alô, Gabriel Cardoso. Chama, menino. Gente boa. Alô, patrão. Esse é gente boa. Esse é o cara, irmão. Não, tá de boa, tá de boa. Vamos fazer, mandando vamos mandando abraço fazer? Pro Gaspazinho aqui, falando que tem o dedo igual a centopeia. Ih, tranho. Lá ele. Toda lá hora, ele, eternamente. Todo dia. Quando faz o cara, arranquei fubá. Nossa senhora. Vamos fazer mais uma coisa, vamos? Beleza, vamos mandar assim. Matando ao pé do braseiro. Conto causos que a medota e o fogo velho campeiro entra o bico da bota e pra cantar o Brasil inteiro venham do fundo da grota. Eita, irmão, vamos sair, gente. We'll be right back.
boa, né? Vamos cantar mais um hino do Rio Grande do Sul. Agora um grande abraço, nosso amigo Robertinho do Acordeão. Beleza, João? Ele não aguentou, não. Ele não aguentou, não. Beleza? Eu vou dançar pandango de galpão. Coisa melhor dizer, alegra o coração. Eu vou dançar pandango de galpão. Coisa melhor dizer, alegra o coração. O pandango só fica animado quando sai a dona Alice. Vai todo mundo dançar. De feira vai tirar a poeira, só lá na banca. Convidar uma morena parceira dessa bagadeira que a gente gosta. Para bailar comigo a noite feira vai tirar a poeira, só lá na banca. Esse é o pandeiro bom, vai até de madrugada. Só pra fazer a gente fica mais apaixonada e continuar dançando assim. A dança feira na estrada. Beleza, gente? É, tudo bom? Nosso carinho a cada um de vocês que está assistindo essa live hoje, meu irmão. Ei, negócio doido! Vou convidar uma morena parceira dessa brasileira que a gente gosta. Para bailar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da banda. Vou convidar uma morena parceira dessa brasileira que a gente gosta. Para bailar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da banda. Esse é o
prata das crianças. É, nosso amigo Denis Nelore é mais ou menos assim, ó. Os meninos ali não podem entrar, mas hoje a gente pisa eles. Olha o negócio aí, ó, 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 ó. O tratamento aqui é VIP, meu irmão. Rafael Neves falou assim, ó. Meus dois compadres, Wander Mineirinho e Ica Viela, só poderia ter coisa boa lá. Eu vou condenar as solidões. E vai. Olha o homem que ele trouxe pra você. Ô, mano, agora é que bate aquela dúvida. Não sei se a gente canta ou se a gente come. O que, que você acha? É, o negócio, rapaz, tá complicado aqui, rapaz. Eu duas acho coisas que nós gostamos demais. É cantar. Quando você vai falando, eu vou comer. Né, Gabriel? É duas, olha, coisas que nós Jesus vai do céu. Ah, eu também tô bem abastecido aqui, graças a Deus. É, pinga e carne. Tem carne, tem carne aí, da melhor qualidade. O Rafael falou assim: ainda bem que eu parei de beber. Ô, Rafael! O Denis tá aqui hoje, Rafael. Imagina como é que tá isso aqui hoje, homem. Ô, Rafael, o Denis tá perguntando se você viu ele domingo. Lá ele. Olha, rapaz. Eita, olha o tiro no pé, hein. É, mandar um abraço pra todo mundo de casa aí que tá compartilhando, curtindo nossa live. Que live maravilhosa, graças a Deus. Bastante comentário. Ô, Wander, aproveita e faz aquele sorteio seu aí. De que é mesmo? É cachaça, vai quer ser... ver? Ó. Meia caixa. Alô, de tia cerveja. Marinha, tamo junto, você perdeu de depois vai você assiste ser aí, tia Marinha. Seis cervejas na barraca do meu amigo Reis. Mas presta atenção, só pode ser retirado neste sábado na festa do Cambota. E daqui a pouquinho vou sortear mais seis cervejas geladas na barraca do meu amigo Reis. Só pode ser retirado sexta-feira que vem, dia 12, no Forró dos Mineirinhos. Lá no bairro de Fátima, na festa de São Zimar Jorge. O Zimar tá aí, ó. O Zimar chegou. Alô, Zimar, um gente abraço, boa demais, irmão. Da Contas aí. Esse é gente boa demais, hein? Zimar, parabéns pelo trabalho, cara. Tem que tirar o chapéu pra você. Esse sabe mexer com eletricidade. Eu ia falar outra coisa, mas sabe mexer com eletricidade. É, filho, é. É. Esse não tem medo de choque, não. Esse menino tem medo de choque, não. Este choque. Choque. Eita, trem. Gente, mais uma vez aí. Fazer um convite a vocês aí. Próximo domingo, Mineirinho do Forró lá no Clube do Cavalo, em Itatiaia, a partir das 20 horas e 30 minutos. Ô, coisa boa. Vai estar os Mineirinhos, o Zaqueiro vai estar lá junto com a gente também, lá. Gente boa demais da conta, que esse menino. E sexta, dia 12? Dia 12, estaremos lá na festa de São Jorge, na festa de São Jorge de Valença, lá no bairro de Fátima, sexta-feira que vem. Beleza? Vamos estar lá com vocês lá. Ô, tia Marinha, você vai perder. Depois você volta a live e assiste aí o Francisco, seu sobrinho, né? Que tava aí dando um show junto com o Mineirinho cantando ali, batendo pandeiro, já fez. Menino de voz já aqui, cantou, vamos deixar, né? Mais uns convites por aí afora espalhado aí, né, Wagner? Dia 1º de junho. Dia 1º de junho é a festa. É a festa lá do Porto dos. Dia 1º de junho, Mineirinho do Forró no Porto dos Índios. Dia 7 de junho, Mineirinho do Forró lá no Barreado, na festa, no Arraiá. Do nosso amigo, qual é o nome do homem lá? Esqueci o nome dele agora. Esqueci. Luiz Capanga. É, lá no Forró do Luiz Capanga, dia 7 de junho. Dia 8 de junho, Mineirinhos do Forró, no Arraiá, lá em Rio das Flores. Nós vamos estar por lá.
E voltando às datas, 1º de maio que você pulou aí, ó. E dia 1º de maio, dia do trabalhador, tem Mineirinhos do Forró, banda e estilo forronejo. É. No balneário do nosso amigo. Beleza, gente? Dia 1º de maio, então, festa do trabalhador, Mineirinhos do Forró, lá no balneário do nosso amigo Pedro Manso, em Paty de Alferes. Tá? Mineirinhos do Forró, banda estilo forronejo e banda pegada chique. É, o negócio é o cabão, hein? Não. O número de sorteio? O número de 1 a 162. Vamos colocar logo lá pro chão, 32. Vamos ver quem ganhou. 6 cervejas na Barraca do Reis. Retirar neste sábado na festa do peão aqui. Morena do Santa. Alô, Morena do Santa. Morena do Santa? Tá escrito aqui, Morena do Santa. Então, Morena do Santa ganhou 6 cervejas geladas na Barraca do Reis, aqui na festa do peão do Cavalo do Cambota. Pode retirar então, no sábado lá. Tá bom, Morena? Depois eu já falei, ele vai anotar o seu nome ali, vai levar e vai passar pro Reis lá. Então você acaba de ganhar 6 cervejas, né? Lá na barraca do meu amigo Reis. A melhor barraca de festa que tem na cidade aí. Cerveja na festa já dá pra ficar animado. Pô, já dá pra tomar um grau, já sobe o dinheiro do churrasquinho, né, velho? Já ganhou, já é, ué. Pô, 6 cervejas é uma beleza. Beleza? É por aí, daí pra lá, ué. Dependendo da cerveja, até mais. Se for as Riniquim, é mais caro, entendeu? Mas Riniquim. É, não, tô fazendo os Riniquim, dá até mais, dá pra quase 50 conto. Já tomou Riniquim, velho? Não, Cruzes, não. Lá ele. Ah, meu Deus. Toma Riniquim, é bom mesmo. É toda hora. Estela Trois. Estela Trois também é boa, boa. É, cerveja boa, aquela na Estela Trois que fala. É. E o Budweiser? Lá ele. Beleza. Tomando. Oi. Tem um patrocinador também que tá patrocinando os mineirinhos do Forró. Qual é o nome, ô? A loja Pegada Country. Essa loja é chique mesmo. Lá na feira. É uma das patrocinadoras dos mineirinhos do Forró aí. Um forte abraço aí, a galera que gosta de andar no estilo. Um chapéu jeitoso, uma roupa, uma calça arrumada. As melhores botas de Valença tá lá na loja Pegada Country, no Mercado Municipal. Pegada Country, quiser mandar pra cá logotipo, nós botando nossa propaganda aqui pra mandar pra cá, ué. De vez em quando manda uns meio que de linguiça pra nós sortear aqui, tá bom. Isso mesmo. É, já ajuda nós aqui. Tá bom, Pegada Country? Manda pra cá seu logotipo que a gente vai passar no fundo aqui fazendo uma propaganda boa pra vocês. Alô, Daniel Pereira, um abraço. Turma de Paranã tá presente. Alô, Trembão. Ih, falar em Juparanã. E vem aquela festa, velho. Dia 21 de abril, encerrando a festa, tem o Boteco dos Amigos e fechando a noite os Mineirinhos do Forró. Só gente que não bebe nada. Já vai estar lá muito doido, hein? Lá nós vai pra acabar com a festa. Vai acabar, vai terminar o encerramento. Encerrar a festa é nós mesmo. Lá não vamos acabar com a festa. É. Então, o Ed deveria pedir pra você oferecer o jumentinho do pro pai dele. Aí. O jumentinho pro pai. Que isso? Vai pro seu pai, Wader. Rapaz, falando nisso, Wagner, dia 25 de maio também tem a festa em louvor à Nossa Senhora Aparecida. Nós vamos estar lá na festa Nossa Senhora Aparecida no sábado, dia 25 de maio. E no domingo, dia 26, tem Mineirinhos do Forró no Jardim de Cima. É, nós vamos estar lá também. Nós estamos gostando de andar, né? Eu vou estar no dia 24, rapaz, no Jardim de Cima. Na 24? Sexta-feira. 24, você vai estar lá? Estou na sexta-feira. Ah, tá. Na sexta-feira tá nós lá. No domingo, que é você ou no sábado? No domingo. Mineirinho do Forró e Barreirito, se não me engano. Dinheiro nós não ganhamos. Tá bom. Cantar, nós canta bastante. É, eu ia falar agora, dinheiro não ganha, mas toca. Rapaz, toca, ó, mas tá difícil, hein? Eu e esse final de semana eu vou estar em casa, tá, gente? Aí. Esse final de semana eu tô em casa. Vou passear com o Francisco. Vou no baile das antigas, do funk das antigas, lá no Jardim Valença. Fala nisso, moçada. Quem gosta de funk das antigas? Quem gosta daqueles bailão das antigas mesmo, tá bom? Aquele funk que tem letra, tem melodia, coisa bonita, gostou de ver. Aquele charme que o pessoal dança passinho. Domingo, um projeto do meu amigo Delute, tá? Do meu amigo Delute. Domingo, a partir das 3 da tarde, tem área pra criançada, né? A molecada pode ir que tem parquinho, tem piscina de bola. Esse trem todinho. Esse Delute aí é danado, esse moleque. Delute é fora de série. Eu tiro o chapéu pra ele, tá? Tem que tirar o chapéu com o cara. Caboclo, inteligente. Nossa, e falou de lei é com ele mesmo. Com ele, cara. E projeto cultural na mão dele resolve, tá? Qualquer projeto cultural o cara desenvolve. Delute, forte abraço aí dos Mineirinhos do Forró pra você. Grande amigo meu, eu tive com ele amanhã hoje todinha, com o Delute. Desenrolamos um bocado de coisa, graças a Deus.
Então, Delute, vamos estar lá no domingo, vou levar o Francisco para brincar lá, para a gente dançar uns passinhos lá. Tá bom, meu amigo Delute? Então, gente, fica convidado, então, domingo, a partir das 3 da tarde, na quadra do Jardim Valença, tá bom? Aqueles funk das antigas, vai vir MC de fora para cá, que ele contratou. Você vai lembrar quando você tinha 5, 6 anos de idade, né? Eu, nessa época, eu tinha 17. 17 já? Eu já sou bem velho, filho da mãe. Ih, filho. Eu, fazer o quê? Rapaz. Ah, pra quem mandou você nascer depois? Ah, ué. Não, eu nasci por aí. Você não pegou peguei, a época, não. Eu era nessa época aí, mas nós ainda era naquela época que o pai mandava você nem sabe, você sabe, né, quem é Steve B? Você nem sabe quem é Steve B, rapaz. Você bebeu? É, Steve B. Não, não te vi beber, não. Cara, muito bravo. Beber? Vamos lá, ô Mineirinho, vocês têm que ir lá pra dançar uns passinhos lá com nós no domingo. Rapaz, não manja nada disso. Eu sou atentado naquilo, não danço merda nenhuma. É mesmo? Não, bom que a maioria de ninguém lembra mesmo. Mas pena que se domingo a gente dançando. Não, mas se a gente tivesse que domingo, nós ia lá ver mesmo. Eu não lembro isso, não. O Denis, na época do passinho. Ô, Denis, vem cá, sorte, fazer um sorteio e falar um bocado aqui pra nós. Vem cá, vem. Chega ali na frente. Mas você tem que abaixar, senão não consegue captar a imagem dele. Você vai ter que ir lá atrás do Gasparzinho. Lá ele. Lá ele. Novo. Lá ele. Toda hora. Lá ele 200 vezes. O Denis, camarada parceiro nosso, tá um tempão sumido. Hoje apareceu de surpresa aqui. E trouxe brinde pra rapaziada aqui, ó. Vamos fazer um sorteio maneiro aqui, irmão. Eita, maluco. Vai lá, meu irmão. Olha o tamanho do homem. Pega o do Mineirinho lá. Aqui, eu vou te falar. Você senta aqui. Porque... Você quer sentar aqui? Lá ele 500 vezes. Você sentar? É. Tem que sentar, né? Não, tô falando, rapaz. Senão você não aparece. Eu, hein? Chega cá, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Senta aqui. Senão você não aparece lá, rapaz. Vem cá, Celso. Massagem, vem cá. Tá aqui, lamento. Esse homem é medroso demais. Quando deve, é foda. Vai. Igual. Isso, sai daí, rapaz. Sai, cachorro. Você vê. Se ele não sentar, ele não cabe, não enquadra na câmera aqui. Entrei aí, cara. Vê se eu entrei aí. Tá chique, tá bonito. Tá falhando. Fecha o seu aí. É o carburador tentando entrar de ar. Boa noite, gente. Valeu aí. Cala a boca, Gasparzinho. Cala só boca. De chapéu tem 4,5 kg. É, cada aba. Vamos lá, gente. Primeiramente, obrigado aí pela presença de vocês na live aí, tá? Eu trouxe um brinde aqui de uma loja bacana lá de Vassouras. Cara, amigo, parceiro, gente boa. Thiago, né? Pra quem não conhece, Thiago Funil, lá de Vassouras. Ele mandou um copinho da Estalia pra vocês aqui, tá? Vou sortear aqui. Dá pra você esperar? Eu, hein? Para, rapaz. Vamos lá. A loja é a TH Modas, tá ok? Na Caetano Furquim. Nosso amigo trabalha com roupas, tênis, bonés, entre outros, tá? Perfumes aqui, ó. Copos personalizados, copos da Stanley e muito mais, tá? Ela se localiza na Caetano Furquim. Em frente ali à papelaria Recreio, praticamente, tá, gente? Então a gente vai estar sorteando pra vocês aí um brinde da TH Modas. Dá o número aí, vê aí. Fala, Vinícius. 18. 18. Vitor Andrade. Quem é Vitor esse? Andrade. É daqui, de Valença? Não sei. É irmão? Hã? Aí é trambicagem, velho. É trambique aí, ó. É trambicagem. Não, não é não, gente. Não é trambicagem, não, que aqui é tudo. Senão a Moreno tá Santa certo. Não ganhava nada agora há pouco aí. Tá levando um copinho aí, oportunidade. O Vitor. E o Vitor merece também. O Vitor, toda live, tá aqui assistindo direto aqui. Esse. O Vitor é parceiro mesmo. Vitinho é. Então ele vai levar. Não. Vai levar. Vitinho, Vitor Andrade, eu sei que levou então o brinde aqui do Denis. Ele ganhou do Denis. Você vai levar o negócio? Tá aqui, ó. Alô, Vitinho! Eita, trem. Eita, nós. Então é isso aí, gente. Ô, Denis, já que você tá aí, sorteia uma pinga pra nós aí, vai. Uma garrafa de pinga lá da Casa de Rações Bons Amigos. Aí sim. Sorteia pra nós. Número de quanto? Até quanto? Até 162. Número 100. Kerlon Silva. Quem é Kerlon Silva? Kerlon Silva. Kerlon Silva. Dá um oi aí, Kerlon. E fala de onde você é, menino. Kerlon Silva. Kerlon Silva. Do outro lado, né? Alô, Kerlon Silva. Fala aí, menino.
Oi, você mora pertinho do cara que vende a cachaça, a barbearia pertinho aí, na casa de ração Bons Amigos. Vai comprar uma lata de marmelada. Doidão isso aí? Kerlon Silva, você tá aí, menino? Tá não? Vou sortear de novo, hein, Kerlon? E o Joãozinho do Cruzeiro, tá aí? Joãozinho do Cruzeiro, não tá onde não. Eu desmascarei o Wesley semana passada. Eu vi isso aí. Desmascarei. Brincadeira, velho. Nunca existiu esse cara, velho. Nunca. Alô, não tem não? Tem não. Vamos de novo, então. Vamos sortear mais um aí. Fala outro número aí. Alguém. Grita aí. Ih, rapaz, o cara se manifestou. Bianca também. Fabiano. Bianca Fabiano. Tá aí, Bianca. Fala um oi aí pra nós. Manda um joinha aí. Bianca Fabiano, fala aí. Tá na live ou não tá, Bianca? É, isso aí. Se não tiver, eu vou sortear de novo. Fala, Bianca. Alô, Bianca. Alô, Bianca. Bianca. Bianca Caetano tá não, né? É, apareceu o Kerlon? Apareceu? Peraí, vamos ver aqui. Apareceu o Kerlon. A outra não... É de Rio Preto, Kerlon? Alô, Kerlon. Kerlon, não é Kerlon, o nome dele é Kerlon, tá escrito aqui, ó. Kerlon Silva. É Elvis? Não, Elvis é Kerlon. Não morreu. Eu tô vendo a fotinha dele aqui. É o Elvis, meu amigo. O Kerlon, eu nem sabia que o nome do Elvis era Kerlon. Elvis Presley. Então, Kerlon, quem vai levar a sua cachaça vai ser os mineirinhos aí, tá? Só vai te levar pra você lá. Só chega a garrafa. O conteúdo, nunca mais. Nunca vai, nunca sempre chegará. Nunca chega. Então o Kerlon então levou a pinga. Denis quer falar mais alguma coisa? Pode falar que nós vamos. Depois nós voltamos aqui e nós falamos de novo. Vamos mandar um valor daqui a pouco aí. Valeu? Vamos chegar aqui, ó. Tem que olhar aqui o meu amigo chamar o cara muito brabo pra cantar um bocadinho pra nós ali. Alô, Nena Gomes. Ô, Kerlon. Mineirinho vai levar a sua pinga, tá, meu filho? De entrega aí. Ô, Tião, canta aí, Tião. E aí, nosso amigo Nena Gomes vai participar na live aí agora, hein? Olha a voz. Ei, trem. Olha a voz do homem falando, Nena Gomes. Alô, Ana Lu. Chama, menino. Ganha nada, Ana Lu. Alô, alô, Júlio César, Julinho, um abraço aí. Chama. Olha o Daniel Pereira, bota a guitarra na mão do Denis aí. Amigos mineirinhos, forró. De casa ou de fora, se for a saudade, manda embora. MC Marcinho. Diga que a felicidade, pôs a solidão pra fora. Pra gente, você é bom demais, viu?
a gente não vê beleza nesse mundo tão bonito. Toda estrada que eu conheço vai pra lá, vem pra cá. Só estrada do amor que não faz você voltar. Cada 24 horas nasce sol, nasce lua, só meu dia diferente. Nasce só saudade sua. Toda estrada que eu conheço vai pra lá, vem pra cá. Só estrada do amor que não faz você voltar. Cada 24 horas nasce sol, nasce lua. Só meu dia diferente, nasce só saudade sua. E o Ica tá na cachaça. Opa! Alô, Terezinha! Nasci lá na cidade, me casei na serra. Com minha Mariana, moça lá de fora. Dia estranhei os carinhos dela. Diz adeus, Mariana, que eu já vou embora. Nasci lá na cidade, me casei na serra. Com minha Mariana, moça lá de fora. Dia estranhei os carinhos dela. Diz adeus, Mariana, que eu já vou embora. De Mariana, era uma costa fudida que tomava da marvada. Segura, Nena Gomes. Pega o chá de verdade do quatro doçados. Usa chapéu grande, bomba, chá e espora. E eu que tava vendo quase complicado. Disse que eu vou embora. Pega o chá de verdade do quatro doçados. Usa chapéu grande, bomba, chá e espora. E eu que tava vendo quase complicado. Disse adeus, Mariana, que eu já vou embora. Eu já furo lá pro final, viu? Ela não disse nada, mas ficou zimando. E era dessa vez que eu daria o fora. Pegou uma solteira e veio contra mim. Eu disse, larga Mariana, que eu não vou embora. Ela não disse nada, mas ficou zimando. E era dessa vez que eu daria o fora. Pegou uma solteira e veio contra mim. Larga Mariana, que eu não vou embora. Sem programar, sem nada. Assim que é bom. Sem vergonha, só sabe comer. Olha, você acredita que eu não comi até agora? Você falou que tava tirando. Tava tanto sonho quando ela apareceu. Os olhos que fascina logo e me seguiu. Meus amigos falam que eu sou demais.
satisfaz. E a segunda, pai? Somente ela que me satisfaz. Ô, Wander, e a segunda? Somente ela que me satisfaz. Você só colheu o que você plantou. Por isso que vos falo que eu sou sonhador. E diz que ela significa pra mim que ela é um morango aqui do Nordeste. Tu sabe, não desiste, sou cabra da peste. Apesar de colher as batatas da terra, com essa mulher eu vou até pra guerra. Simão! Ai, é amor. Ai, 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 é amor. É amor. A boca cheia de carne. Lá ele. Alô, Santinácia. É somente ela que me satisfaz. É somente ela que me satisfaz. Você só colheu o que você mandou. E diz que ela significa pra mim que ela é um morango aqui do Nordeste. Sabe, não desisto, sou cabra da peste. Apesar de colher as batatas da terra, com essa mulher eu vou até pra guerra. Ai, é amor. Ai, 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 é amor. É amor. Gostoso é tomado na caneca. Simbora, Denis. Ô, moleque danado. Ô, Nena, um abraço, Nena. Obrigado pela sua presença aí, por estar junto com a gente nessa live. O Denis foi surpreso. O Nena, eu sabia, eu tinha quase certeza que ele viria. O Denis já foi a surpresa. A gente está muito feliz de ter vocês dois aqui com a gente hoje, né? E ainda mais junto com essa galera aqui, Mineirinhos Foca. A gente conhece de longos carnavais, de longas festas da Tia Cida lá na Varginha. A gente conhece, graças a Deus, é tempo pra desgrameiro. Acho que o Vinícius era nem nascido, era ainda. Se fosse nascido, Pititinho batia aqui, mais ou menos, se fosse nascido. Meu amigo Ica, vamos oferecer essa música aqui pro nosso amigo Paulo Jorge. Vou oferecer esse jumento pro meu amigo Paulo Jorge. Ô, Paulo Jorge, essa música é para o jumento do Paulo Jorge. É isso aí. Vai lá pra você, meu amigo. Corta esse negócio aí. Vou lá dançar. Ui! Lá ele, meu irmão. Paulo Jorge. Forte abraço, meu irmão. Quer subir no jumento, Paulo Jorge? É o chuveiro, é o chuveiro. Eu quero ver você montar no meu jumento. Eu quero ver você fazer o movimento. Alopa, galopa, galopa por cima. Alopa, galopa e sente o clima. Eu quero ver você montar no meu jumento. Eu quero ver você fazer o movimento. Alopa, galopa, galopa por cima. Alopa, galopa.
você vai mudar. O meu jumentinho, bem devagarinho. E se você gostar, aí vai voltar. E vai sentar de novo. E vai montar pro povo que sabe galopar. Eu quero ver você montar no meu jumento. Eu quero ver você fazer um movimento. Galopa, galopa, galopa por cima. Galopa, galopa e sente o clima. Eu quero ver você montar no meu jumento. Eu quero ver você fazer um movimento. Galopa, galopa, galopa por cima. Galopa, galopa e sente o clima. Vegetariano, meu irmão. É. Como mandioca ultimamente? Só mandioca? Esse negócio aí. Pepino, mandioca. Falando em gostar de mandioca, eu lembrei do Chiquinho. Calça apertada, bota longa, a camiseta da tarde, o chapéu é americano, meu cavalo é rebaixada, o som ligado, olha nós aqui de novo. É a moda dos praiados que gostar de uma folia, cavocada e forró até amanhecer o dia. Gosto de um rabo de saia, não esquece que eu sou casado. Se você se apaixonar, eu vou gritar. É que nós é cowboy, o jeito é envolvente. O beijo é mais gostoso, o sistema é diferente. É que nós é cowboy, a pegada é mais quente. A moleque não gostar, ela é doida, é doente. Beleza, gente? É um assunto tá bom. Let's go.
coisas que a gente vê. Vamos comer gente, vamos comer gente. Beleza, né, rapaz? O Gabriel até eita, parou de tocar, velho. Ele viu que tinha linguiça, salchão e parou. Como faz esse cara parar? Vinícius, você quer comer também? Alô, Júlio César, um abraço aí, Julinho. Tamo junto e misturado, irmão. Beleza? Alô, Thiago Silva. Aô, menino danado pra cantar bonito igual o João Gomes, não tem. Tudo bom, né, meu amigo? Tranquilão, né? Ô, Paulo Jorge Vieira, só vou voltar na sua casa o dia que você falar que tem broa e que o Mineirinho não vai, velho. É. Próprios é, próprios tem. Eu xingo. Quase me matou o desgramado com o próprios. Não, Ica, próprios é bom pra garganta. Bota aí, quase morri. Agarrou aquilo na minha garganta. Fiquei uns 3 minutos sem respirar. Vai ter que quase chamar o SAMU pra salvar o Ica. E o viado da puta do Gabriel só rindo. Em vez de salvar a gente, não fica rindo. Ô Paulo Jorge, tentado. Você chegar e botar esse negócio de AB perto de mim, você vai ver só um negócio, rapaz. Quase morri mesmo. Tô falando sério, quase morri, desgramado. Não, rapaz, pode botar isso na garganta, que é uma beleza. Mas não falou que era só um pinguim, não, mano. Deus esguichei o negócio na garganta, quase morri. Não ri não, Eder, o negócio é sério. Seu pai quase matou um assassino, filho da mãe. Faz broa pra nós aí que eu vou aí. Eu vou o dia que o Mineirinho não for. Vou chamar o Denis, o Nena, todo mundo rompa aí. Mas o Mineirinho não vai estar, não, só nós. Vai levar o Nena pra comer lá no eu, Paulo Jorge? Tem cachaça lá dentro. Você vai levar o Rico? Oi? Nena, você vai levar o Nena pra comer lá no Paulo Jorge? Comer o Paulo... Não, é no Paulo Jorge. Então, rapaz, tô falando. Lá ele. Rapaz, esses homens aqui tem medo da nada. É horrível. Lá ele. Onde ele vai? Ranquei fubá. Galera, hoje a live eu gostei muito, né? Foi as duas lives da semana assim que eu gostei demais. Não, não, ainda não. É, porque... É. A semana passada o Thiago levou ali o Francisco pra cantar junto com ele, gostei muito. E hoje o Mineirinho arrancou até choro, arrancou até lágrima no meu olho aqui, na hora que eu vi o moleque dançando e cantando ali, rapaz. Ele tá lá dentro gritando ele... assim, menino de vó, menino de vó. Ele tá lá dentro gostando aqui, ele gritando, mãe, tá ali, ela assim, papai, menino de vó, menino de vó. Ô menino danado, rapaz. Ele gosta mesmo. Mano, diz que filho de peixe, peixinho é, né? Graças a Deus. Esse aí é tubarão bobo, esse aí é danado. Vai, vamos cantar mais uma. Ana Paula, Fábio, um abraço pra Paula. Já, gente. Vamos convencer o patrão a voltar na live aqui, Ana Paula, tá bom? Pra gente cantar mais uns modão aqui gostoso. Bom demais. Alô, Vitinho, tá feliz, hein, Vitinho? Ganhou na live hoje, hein, Vitinho? Mas não veio buscar, vai levar a caneca hoje, Vitinho. Vai levar do Denis hoje, hein, Vitinho? Caneca, a caneca. Vou mandar um abraço carinhoso a todos vocês de casa aí que compartilharam nossa live aí, curtiram bastante, né? Isso continuem aí ligados, ainda tem muita música ainda até o final. Tá bom? Tem a saideira do Mineirinho, que é mais de 2 horas só de saideira. Aí depois tem a saideira do Denis ainda. Verdade, verdadeiro. Alô, William Jacinto, o Nhonho dos Teclados, meu abraço, irmão. Tamo junto e misturado. O menininho do Eider tá quase nascendo aí, né, Eider? Já que a pouquinho vai vir pra cá pra brincar um bocado com o Francisco aqui. Francisco dá uns cascudos na orelha dele. Fala o meu Ica, William Jacinto. Fala o contrário aí. O contrário. Não, eu não gosto. Lá ele. É, não faz de jeito nenhum, não. Que voa. É. Vai, vamos menino cantar aí, para de bobeira, moleque. Deixa eu ver a cadeira boba. Ô, Ica, você tá devendo aquela live que você e o Vago falou que ia fazer fubá suado, fazer um monte de coisa aí. Só botar o fubá pra correr em volta do portal aqui, ok? Vai ficar suadinho. Não, mas tem muita gente que não sabe o que é isso, né, Vago? O Vago falou assim: ainda vai fazer. Eu só conheço fubá suado. É, eu colocava na bota de borracha, né? Quando dava chulé, aí, sabe, ficava de suadinho. O Daniel Pereira falou, Denis, eu tô no trabalho. Não é esse não, né? Ah, tá. O Daniel falando. Pereira falou que tá no trabalho. Aí, tá vendo? É. Ô, gente, vamos falar sério, vamos falar sério. Dando trabalho pra alguém. Vamos falar sério. Ah, então trabalha bem pra caramba. Qual é o nome da loja mesmo lá? Mais uma vez, agradecer a nossa patrocinadora, loja Pegada Country. Lá no Mercado Municipal. A famosa feira. É, isso aí. O William falou que vai ter que trocar o nome, vai. O William falou que vai trocar o nome. Não, não fala isso não. Esse tal de Jacinto é engraçado mesmo, o William. O nome Jacinto, é estranho, né? O tal de Jacinto.
A live do. O dia que a live, o live do Boteco dos Amigos aqui, né? Acho que foi live de São Jorge, não foi? Que a gente tava todo mundo junto. É, acho que era. O William, todo mundo caçando o William na hora do William ali. Começar a tocar. O William tava dormindo, botou o teclado na grama e deitou dentro da capa do teclado lá no gravado. Doido, doido. Cara, o moleque doido, rapaz. Bora de música aí. Vamos lá, vamos lá. Vocês viram o poder que a cachaça tem. Vai vendo aí, vamos dançar esse negócio aí. Beleza, beleza, gente! Vamos passar por aqui! Alô, soltei na chão! Ô, machão! É maneiro de forró, ao vivo e a cores! Olha o nosso amor, valeu! Quando a gente fez a primeira vez, foi lindo como aconteceu. Desejo de verdade, prazer sem maldade. Quando eu descobri, eu estava assim, preso no seu laço. Me prendi de amor, não sei de você, voa em meus braços. Não consigo esquecer essa emoção. Homem. O Ica tá todo feliz ali, ó. Toda a música. Ei, irmão. Ei, ei. Ô, paixão. É menino de forró. Ao vivo. Vou me declarar.
eu te amo. Rapaz, é cada música. Aí fica esses bobos aqui atrás, aqui, ó. Bom demais, falando, rapaz. As segundas versões das músicas. Bom demais. Mas o Rafael errando, tá aplaudindo aqui, falou que tá bom demais. Mas vai errando. O Rafael é fã de tudo quanto é música do forró, ele é fã. Esse aí é demais. Esse ele é fã mesmo. Demais. Igualzinho eu. E o Nena também eu sei que gosta demais. É. E canta muita quantidade, hein? As demais da conta. Olha pra cara dele, parece que ele tá no Lauro. E o bonde do forró mesmo tá muito boa, não tá, quer dizer, muito bom. É verdadeiro. É gente boa demais. O Miguelzinho voltou, né? O Miguelzinho voltou. Falta só voltar o Lauro agora, do Vitor. Bom demais. Ah, esqueceu de falar da Juliana. É bonde, é isso mesmo. Beleza? Hã? Eu não posso falar muito da Catarina, tá indo assistindo. Ah, tá assistindo ali? Não, mas calma. Ele tá brincando. Ele tá apenas brincando. Galera, é ferro, olha, você só sabe, né? A gente tá. Já tá chegando já 2 horas aqui de live, né? É. Então vai ficar por conta dos mineirinhos agora a saideira. Isso. Por conta do Nena, que deve cantar mais alguma coisa pra com nós certeza, ali. Com certeza. Ô, Ana Paula, fala com o Fabinho. Que eu vou entrar em contato com ele essa semana pra gente marcar aqui, tá bom? Gente, eu vou apresentar pra vocês mais uma vez. Beleza? Nosso amigo Nena Gomes. Alodinho! Fala com a gente assim, Nena. Pode come sem vergonha. Fala, Nena. Fala. Vem cá. Pode aparecer aqui na frente, não tem problema não. Esse aqui é o amigo Nena Gomes. Isso. É o cara que dá. Aô, Nena! Deixa eu ver aqui. Dá de comer pra nós. Isso. Nossa senhora, os meninos lá atrás tá quase voando aqui. Lá vocês. Calma, seis. Vai chegar aí, ó. Gente, sente o cheiro dessa carne aí. Olha, se tivesse cheiro na tela, você vai ver como é que o deles capricha no churrasco, menino. Os mineirinhos estão aqui. Eles não estão aqui por causa da live, nós viemos só para comer mesmo. Lá ele, de novo. Três vezes. Alô, Vitinho. Um abraço, meu amigo. Tamo junto, misturado. Luz, Cristina, Manuel, um abraço. Dinho, Enes, um abraço. Marcelo
Viveiros, Marcela Viveiros. Weider Vieira, ô, esse aí, canalha, cachorrão, sem vergonha. Vamos cortar os cabelos 3 anos de fiada nesse trem aí. Shirley, um abraço, Shirley. Tudo de bom, obrigado. Amanda, Marcela... Olha, vocês não cantaram a música da Shirley. A Marcela é lá de Três Rios, fez aniversário ontem. O filho dela fazendo aniversário hoje. A pedido dos mineirinhos, Wanda. Mandar feliz aniversário pra ela, Marcela, lá de Três Rios. Alô, Marcela, tá diretamente de Três Rios. Forte abraço aí dos mineirinhos do forró. Em breve na volta aí. Pode ter certeza disso, nós vamos estar lá, né? Se Deus quiser. Então vamos lá, então. O Duque dá na TV, minha mulher quer fazer, aumente as consequências. Essa foi parada técnica. Fez um tal de topless, quando eu vi me deu estresse, perdi minha paciência. Por me faltar o respeito, na mulher eu dei um jeito, corretivo do meu modo. No quarto eu deixei trancada, 15 dias aprisionada, com ela não me incomodo. Aqui não, nossa, quero ser simpático, comigo não tem desculpa, minha criação escuta, a verdade ninguém puta, só no último e sistemático. Passado, conheci o namorado da minha filha caçula. Achei que não deu pareia, rapaz de brinco na orelha, o corpo cheio de figura. Ao suportei muito tempo neste relacionamento, eu tive que opinar. O jeitinho era roqueiro, não dá certo com meu dedo, nós não ia combinar. Aqui não, moça, devo ser simpático, comigo não tem desculpa, minha criação é chuca, na verdade ninguém curta, só fruto rústico sistemático. Ei, moçada, as festas de São João estão chegando e nós estamos por aí. Essa é pra arrancar pica-pau do povo. Criado, depois vou me abraçar, pra mim era confusão. Mulher com mulher beijando, dois homens se acariciando, meu Deus, que decepção. Bora, Bion! Mas nesse mundo moderno, não tem era de crescer, achando que é preconceito. Mas não puxa a minha essência, pra mim isso é indecência. Aqui não, moça, pelo ser simpático, amigo não tem desculpa, minha criação é suca, a verdade me embuta, só quanto rústico e sistemático. Ô, Gabriel, vou mandar a música da Shirley lá, hoje vamos fazer diferente pra ela, Veiga Senhorita, vai lá. Alô, Shirley. Alô, Shirley. Aí, Shirley, vai sair agora, é. Eita, chão. Alô, Tia Marinha, um abraço. Minha amiga senhorita, eu nunca pude lhe dizer, você jamais me perguntou. De onde venho, não importa.
garota que é minha e é sua. Vem morar comigo, doce minha senhorita. Vem morar comigo, doce minha senhorita. Vem morar comigo. É bagunceiro, mas dá conta, hein? Show! Vamos dar uma fora mais ou menos, doida. Agora vai. Tá chegando o São Jorge aí, hein? Fizemos a última viagem. Ah!
rebolando naquele mesmo lugar. Menino estava brincando, deu na hora do almoço e sua mãe te chamou. Menino saiu correndo, uma pedra tropeçou, caiu na boca do chico do banco, seu pai matou. Seu filho morreu, ele não falou baixinho. Rapaz, presta atenção, eu tô com o de Deus, e tenho no coração, eu que te quero morrer. Essa menina, ei, moçada.
amo, Wagner. Oi. A esposa do nosso amigo Davi, lá de Rio Preto, falou que se a gente não cantar hoje aqui pra ela a música Samara, ela não contrata nós o ano que vem. Deus que me livre. Olha só, e tem um comentário aqui, já subiu ali, mas eu gravei. Subiu o comentário e eu gravei. Teve uma pessoa que pediu pra vocês não deixar de cantar Nosso Rapaz. Não, essa, vamos encerrar a live depois com ela. Não falha, não. Pode falhar. Tá bom? Beleza. Vamos cantar então pra mulher do Davi a música Samara. A minha esposa já mandou 10 vezes ali, Mineirinho, canta Samara pra esposa do Davi que ela tá pedindo. E lá vai. Vamos lá? Vamos então. Eu riso no trabalho, eu não tenho trabalho. Tem que afinar muita roça amanhã. Você não trabalha, meu parceiro, eu estava à toa, meu amigo. Pois a vida, uma moda, Samara. Deixa eu bater na sua cara e te chamar de safada. E fazer amor, e fazer amor, e fazer amor. Pois a vida, famosa Samara. Deixa eu bater na sua cara e te chamar de safada. E fazer amor, e fazer amor, e fazer amor. Bonito já mora, caquinha de goza. A Samara trai, você não quer mais. A Samara trai. Um beijo a dente, olhar de serpente. A Samara trai, você não quer mais. A Samara trai. Ô Samara, ô Samara, ô Samara. Por que você me trai? Por que você me trai? Ô Samara, ô Samara, ô Samara. Por que você me trai? Por que você me trai? Essa Samara não presta, né? Eu quero saber, mas a gente gosta. Por que que ela te trai? Eu não sei por que, sei lá. Porque sei lá é uma boa resposta. Boa, boa. Pois a linda, famosa Samara. Deixa eu bater na sua cara e te chamar de safada. E fazer amor, e fazer amor, e fazer amor. Pois a linda, famosa Samara. Deixa eu bater na sua cara. O bicho já mostra, caquinha de goza. A Samara trai, você não quer mais. A Samara trai. Um beijo à frente, olhar de serpente. A Samara trai, você não quer mais. A Samara trai. Ô Samara, ô Samara, ô Samara. Por que você me trai? Você me trai. Ô Samara, ô Samara, ô Samara. Por que você me trai? Por que você me trai? Obrigado, gente de casa. Nosso forte abraço a cada um de vocês aí. Que Nossa Senhora Aparecida abençoe vocês. Ó Senhora Aparecida, rainha da minha fé. Consolo do sofrido, proteção dos inocentes. Nos livre da ignorância que nesse mundo existe. Foi da mãe Aparecida, nos humildes se esteve. Ó Senhora Aparecida, Nossa Senhora Aparecida, és a luz do meu caminho, direção da minha
Senhora Aparecida nesse exato momento. Olha por cada criança presente. Ó Senhora Aparecida, olha pra nossas crianças. Nosso culto inocente precisa de esperança. Precisa crescer na vida em graça e sabedoria. Agradecer a cada um de vocês de casa que curtiram, compartilharam, comentaram nossa live. Muito obrigado por vocês fazerem parte desse sucesso, dessa coisa gostosa. A gente está com vocês todas as quinta-feiras. Mineirinhos do Forró, gratidão, meu coração aqui, ó, mora no meu coração. Meu muito obrigado por tudo. Gasparzinho, show, moleque. Vou chamar que a gente volta. Vinícius, show, menino. Wagner, um abraço, meu irmão, você mora no meu coração, Wanda. Meu coração, irmão.
agradecer a presença do amigo Nena, que esteve com a gente aqui hoje. E o meu amigo deles, Nelore. E a todos vocês de casa, meu muito obrigado. E até semana que vem, se Deus quiser. Valeu!